É preciso umas alturas, passo aqui e ela está a levantar a garra. É tudo, João Pedro. Olha para mim o vinho. Claro, na garrafa, metes no copo, sobra. Nada, segura aqui que é para me deixar ir para a mesa, está bem? Ai! Mal! E eu, mas eu não sei mexer nisto. Só tem. Só vira a máquina ao contrário. É só assim, e agora e o resto? Tens quase. E eu não. Estou a ver agora o patrão. Sim, e agora? Não sigo. Estou-te a ver, estou-te a ver. Sim. Ela pôs a câmara do lado. Ela pôs a câmara do lado. Ela.